A construção de ciclovias na Avenida de Vila Nova de Gaia tem gerado diversas opiniões entre os moradores da cidade. Com o objetivo de promover a mobilidade sustentável e oferecer mais segurança aos ciclistas, este projeto tem sido alvo de elogios e críticas, refletindo a diversidade de perspectivas na comunidade de Gaia. A minha vida ao longo de 11 anos é assumir medidas que são estudadas, não são medidas inventadas num dia de boa disposição, são medidas estudadas por técnicos, por engenheiros de trânsito, e até hoje, em 11 anos, eu não me lembro de nada que tenhamos assumido que tenha sido consensual. Portanto, também não estou à espera que a ciclovia seja consensual. Acho que vai fazer o seu caminho, acho que vai mostrar a sua utilidade, e aquilo que me tem custado, porque é o lado bacoco da questão, é que as pessoas criticam a ciclovia, não estão a criticar a ciclovia, estão a lamentar a ausência do comodismo, do estacionamento ilegal que tinham até agora. E depois há dois ou três daqueles intelectuais de Vila Nova de Gaia que não são capazes de ganhar o concurso do preço certo, mas opinam sobre estas coisas. Mas isso é normal, não há nada que seja consensual, é um projeto bom, é um projeto que tem mostrado nos primeiros dias, tem mostrado que tem utilidade, é um projeto seguro, permite que as bicicletas e as trotinetes andem de uma forma muito mais segura, permite maior fluidez de trânsito. Agora, as críticas decorrem de pessoas que gostam de ir tomar o café estacionando à porta do café, que gostam de ir tomar o pequeno almoço estacionando à porta da pastelaria. Isso não pode ser, isso não é uma cidade moderna, não é uma cidade... Nós não podemos ser parolos que vamos a Santiago de Compostela e achamos aquilo muito bem porque podemos caminhar sem trânsito e etc, e depois queremos chegar à nossa cidade e ter a bagunça total de estacionamentos de forma clandestina. As pessoas vão habituar-se, eu acho que vai ser uma grande medida. Para muitos habitantes, a construção das ciclovias é um passo essencial para a segurança, modernizar a infraestrutura da cidade e incentivar práticas de transporte mais ecológicas. Eu acho que está bem, porque muitas das vezes andavam aí tanto de bicicleta como de skate e tudo aí pelo meio dos carros, sujeitos a provocar acidentes. Acho que está bom assim. Eu acho uma boa ideia, uma excelente ideia, mas porém, como ela não tem continuidade, não é um período contínuo de ciclovia, temos situações como essa, o carro parado bem ali e eu não tenho continuidade, tem que sair no trânsito para sair. Mas tirando isso, eu já mantenho esse lado da faixa mesmo, para mim é uma grande vantagem. Eu vou e volto todo dia do trabalho com a bicicleta. Ah, eu, por um lado, acho muito bom, tem um espaço agradável para as pessoas, a não ser que as pessoas façam como esse senhor, chega aqui e invadem a propriedade que está aqui, está bem marcada, que é uma ciclovia. Mas vai ser bom, porque as pessoas ainda não se habituaram, mas com o tempo vão começar os turistas a visitar-nos mais vezes aqui em Gaia. Penso que é uma mais-valia, penso eu. Achei muito interessante, primeiro que eu sou brasileira, e eu acho que deve-se dar oportunidades para os ciclistas, porque eu acho que cada um tem que ter o seu percurso. Então, mesmo que aqui em Portugal eu percebi que os carros eles desviam quando vê um motociclista, mas é importante a gente dar segurança, sabe, para quem está em duas rodas via perna. Eu achei muito legal, achei parabéns para a prefeitura, não sei, que eu estou perdida aqui, mas eu achei incrível, muito incrível. Foi a melhor coisa que puseram. Porquê? Porque as pessoas andavam a tropeçar, peões passavam e não respeitavam, agora já estamos mais em paz. Mas mesmo assim, eles passam na mesma. Estás a perceber? Eles passam na mesma. É a minha opinião. Acho bem. Acho, já devia estar feito isto há mais tempo. Porquê? Porque, olha, vai evitar muitos acidentes, vai evitar de muita gente, como estás a ver aí, estacionar à beira, e assim fica tudo livre. E aqui ninguém estaciona. Acho que foi uma boa ideia, já devia ser essa ideia ser há muito. Por outro lado, alguns moradores expressam preocupações sobre o impacto das ciclovias no tráfego e no estacionamento. É assim, por um lado acho bem, por outro acho mal, porque a nível de estacionamento, mas para fornecedores, que é muito complicado, o trânsito torna-se muito mais complicado, sendo só uma via, mas a nível de ciclistas acho bem, porque perturbavam o passeio, e a nível de segurança também, claro. Sem grande interesse. O que é que diz isso?
que só vem nos prejudicar aos comerciantes, simplesmente. Olha, já não dá para as pessoas pararem, não é? Quem é para fazer descargas e descargas também está mal. E à beira de uma paragem, passar aqui uma bicicleta, vem o autocarro, a gente leva um encontrão da bicicleta e vamos nós, não é? Pronto, simplesmente não estou de acordo com a causa disso. A nível de segurança... Dizer qual é, quantas bicicletas é que você vê aqui a andar na rua, que é raro. Meia dúzia delas, de longe a longe, é dinheiro mal gasto. Havia coisas mais importantes a fazer, como fazer parques para crianças em certos sítios e em certas zonas de Gaia que não há, e isso era mais importante do que estar a pensar em fazer uma ciclovia no centro da cidade. Está com uns 40% a 50% de baixa de faturação. Devido a isso. Desde que foi implementado isso há duas semanas, assim. Já não tem diferença? Muito, mas muito mesmo. Enorme. E terrível, primeiro, passa uma bicicleta por dia. Uma vez ou outra passa um de skate ou de trotinete, mas é raro, não é? Não faz sentido. À medida que o projeto avança, a esperança é que a cidade de Vila Nova de Gaia consiga adaptar-se às mudanças, promovendo um ambiente mais sustentável e seguro para ciclistas e motoristas. A diversidade de opiniões reflete o envolvimento ativo da comunidade na construção de uma cidade que atenda às necessidades de todos os seus habitantes.